Oi gente, hoje eu vim aqui fazer um vídeo de geladeira e hoje eu vou mostrar pra vocês como que se faz. Eu vou mostrar pra vocês aqui o material, tá bom? Aqui, esse é o material, tem até uma cola aqui. Tesoura, régua, estilete, né? Sempre usem a ajuda de um adulto para usar um estilete, tá bom, gente? Porque minha mãe, ela tá ali resolvendo algumas coisas. Oi, gente, é assim que tá ficando uma geladeira. Aqui a gente ainda não botou. Vai ver ali. Então, gente, esse foi o resultado da minha geladeira. Eu vou ver assim que ficou por dentro. Ainda tem umas marquinhas. Aqui, ó. Ah, cubo de gelo, né? Tinha feito. E pronto. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!